Olha, você não tá entendendo em como esse vídeo vai te ajudar a construir melhores metas daqui pra frente. E principalmente como que você vai conseguir atingir as metas que você estipula, porque eu sei que você aí cria listas longas de coisas que deseja alcançar, faz metas no início do ano, decide que vai mudar de vida, que vai conquistar aquilo, mas acaba desistindo. E você comete um erro que você não sabe, mas Hoje você vai aprender no vídeo. Quando o assunto é criar, é organizar metas e planos, aqueles que planejam com paciência e dedicação são os que conseguem resultados duradouros. Por outro lado, aqueles que criam metas sem pensar direito, de uma maneira rápida e superficial e principalmente sem um plano muito bem pensado, esses sim acabam fracassando e é por isso que a pressa é inimiga da perfeição. Mas assim, eu sei que você já tentou criar metas que no papel, poxa, quando você anotou, elas pareciam perfeitas. Mas fica tranquila que você não está sozinha. A maioria das pessoas erra muito na hora de criar planos e é por isso que você precisa ficar até o final deste vídeo para você entender os erros que está cometendo e a nova estratégia que precisa adotar para que os seus planos deem certo. Então a partir de hoje, toda vez que você for construir uma nova meta, toda vez que você for definir um objetivo, toda vez que você for traçar um plano, volte aqui neste vídeo e assista-o novamente, para que assim os conceitos fiquem sempre bem fresquinhos na sua mente. E com o tempo, eu percebi que na verdade o erro não estava na meta que eu escolhi, mas na maneira como eu criava os meus planos. Eu cometi vários erros na hora do meu planejamento. E agora eu vou compartilhar com você o que você não Pode fazer em hipótese alguma na hora de definir as suas metas. Erro 1: Definir metas sem clareza. Um dos maiores erros que você comete ao estipular um objetivo é ser muito genérica, como por exemplo, Mari, eu quero ser mais produtiva ou eu quero ficar em forma, Mari. Quando você tem essas metas muito amplas, fica difícil saber por onde começar. E é essencial você ser específica sobre o que você quer alcançar e principalmente sobre o porquê que aquilo é importante de ser alcançado na sua realidade. Ai, Mário, eu quero ser mais saudável? Troque para. Eu quero me exercitar três vezes por semana porque isso vai me ajudar a ter mais energia no meu dia. Porque eu estou muito desanimada. E pode ser muito comum de você colocar como meta: quero ser mais produtiva. Não, troca isso para quero acordar uma hora mais cedo todos os dias para realizar minhas tarefas mais importantes antes do trabalho, antes de treinar, antes de começar os estudos. Eu não sei se você percebeu, mas dentro desses exemplos que eu te passei, eu coloquei aquilo que precisa ser feito mais a importância de você fazer isso porque se você não coloca o porquê que aquilo vai ser importante na verdade não é nem o porquê que aquilo é importante é como aquilo vai te beneficiar minha querida meu querido o seu cérebro vai procrastinar e se você já é mais antiga aqui no canal ou se você acabou de cair de paraquedas aqui neste vídeo seja muito bem-vinda muito bem-vindo aqui é o lugar perfeito para o seu crescimento e desenvolvimento e você precisa aprender essas técnicasinhas para Entender melhor o seu cérebro e lidar melhor com ele. Se você não coloca, qual é o benefício que você vai ter treinando, acordando mais cedo? É óbvio que você vai querer procrastinar. Nós somos procrastinadores de natureza. E você precisa ter muito bem claro o benefício, qual vantagem você vai tirar. O seu cérebro precisa achar que você vai ter uma vantagem imensa sobre aquela meta, sobre aquele novo hábito que você deseja ter, para que ele procrastine menos. Agora, falando em otimizar o seu tempo e a sua energia, o que tem feito uma diferença enorme no meu dia a dia e principalmente nas minhas manhãs corridas é usar a Tech T-shirt. Da Insider. Eu mesma só coloco ela e já estou pronta para um longo dia de trabalhos, para gravar meus conteúdos, para ir treinar ou até para sair e tomar um café da tarde. Além disso, a Tech T-shirt me mantém confortável e arrumado o dia inteiro. Então, se você é como eu que gosta de praticidade, essa peça é para você. A blusa também possui propriedades que inibem o crescimento de bactérias que causam odor, por isso ela é anti-odor, mantendo você fresquinha e cheirosa o dia inteiro. Ela também foi feita para não desbotar e durar anos, para te acompanhar na sua trajetória até você alcançar essa meta que você vai estipular com este vídeo. Então, se você quer ter mais praticidade com as suas roupas, usando o cupom MARISANTOS15 e fazendo a sua compra na semana do cliente, você pode garantir até 30% de desconto mais frete grátis. É uma oportunidade incrível. Aproveite, use o cupom, que eu tenho certeza que essa tech t-shirt vai facilitar a sua vida. O segundo erro que você cometia até hoje, porque a partir desse vídeo você não vai cometer mais, é não alinhar a meta com seu dia a dia. Muitas vezes você estipula uma meta que não é assim palpável de você alcançar, não faz sentido com a sua rotina atual. Para você alcançar alguma coisa, você precisa primeiramente entender se você consegue fazer coisas para alcançar essa meta. Se a sua realidade está de acordo com você ter tempo, com você ter foco para fazer isso que precisa ser feito. Porque de nada adianta você estipular que você precisa começar a treinar na academia, sendo que você passa o dia todo trabalhando, na faculdade, no estágio. E quando você chega em casa, tudo que você mais quer fazer é descansar. E poxa, você precisa priorizar o descanso. Ao invés então de querer ir treinar numa academia, por que, que você não começa fazendo uma atividade física em casa? Mesmo colocando um vídeo no YouTube, também não adianta você colocar como meta ler um livro por mês se você não consegue nem ler 30 minutos por dia. Olha só como o vídeo está conectado, aí a gente já volta para o passo 1, que você não está sendo específica. Você tem como meta ler 12 livros em um ano. Não, vamos ser mais específica. quanto tempo você vai ler por dia, em qual horário? qual livro. Esses dias eu estava conversando com uma seguidora no meu Instagram, e ela estava me contando que ela queria acordar mais cedo. Só que ela estuda à noite, então ela dorme bem tarde, só que ela queria acordar cedo. E aí ela me perguntou: "Mari, eu trabalho fora, eu faço faculdade à noite e eu durmo tarde, mas eu quero começar a acordar mais cedo. O que você me recomenda?" Eu falei com ela: "Olha, eu não te recomendo acordar cedo. Porque isso pode prejudicar o seu sono, isso pode afetar a sua produtividade, a sua energia. Porque para a gente produzir, a gente precisa de energia. E para ter energia, você precisa dormir bem, descansar. Eu conversei com ela e ela entendeu, e agora ela está buscando uma outra maneira de ser mais produtiva no seu dia do que acordando mais cedo. Porque isso pode de fato prejudicá-la. Dica da Mari: antes de definir uma meta, olhe para sua agenda. Olhe para o seu planner e veja se aquilo está de acordo com a sua realidade. E o último erro, talvez o mais cometido de todos. É ter muitas metas. O segredo não é ter 10 metas, é ter cinco metas que fazem sentido com a sua realidade. Pensa nisso. Se você tem muitas metas, você acaba se sentindo perdida e acaba sentindo também que não está evoluindo. A verdade é que, ao dar pequenos passos em várias direções, você corre o risco de acabar não chegando a lugar nenhum. Presta bem atenção nisso aqui que eu vou falar. As suas metas devem ser alinhadas de uma forma estratégica com o que é mais importante. Para você agora. Eu hoje, na minha rotina, prefiro muito mais ter uma meta no mês que vai me dar mais resultados e que eu sei que é palpável com a minha realidade do que ter três metas que vão me fazer. Dar vários passos e não chegar a lugar nenhum e ainda me sentir frustrada. Porque quando você está realizando o seu objetivo, é essencial que você sinta que está evoluindo, que está progredindo. E se você tem muitas metas, principalmente se elas são muito mirabolantes, você acaba tendo dificuldade em ver o seu progresso. Porque, poxa, você está se movimentando tão lentamente e em tantas diversas direções. Se você pegasse. Uma meta para realmente focar, para realmente colocar o seu esforço e caminhar nesse caminho, você iria ver o seu progresso de uma forma mais fácil do que se você continuasse tendo várias metas. E no fim você percebe que nem queria grande parte daquilo. Então, agora que você entendeu todos os erros que cometia, vamos para a parte da ação. O primeiro passo é você priorizar aquilo que é essencial. Pergunte a si mesma quais são aquelas poucas metas que, se alcançadas, elas terão um grande impacto na sua vida. Será que não tem uma que vai te trazer mais resultados do que outra? E principalmente, será que não tem uma meta que vai ser mais benéfica, que vai te trazer mais vantagens do que aquela outra que você acha que vai ser importante, mas nem é tanto assim? Lembra daquilo que eu falei sobre você organizar metas que façam sentido com a sua realidade? Agora, que você fez isso muito bem, você vai organizar a sua rotina colocando pequenas ações para você alcançar aquilo. Então, caramba, não tem erro! E o terceiro passo prático é mudar sempre que possível. Uma coisa super normal de acontecer agora que você assistiu esse vídeo é você perceber que você tinha uma meta que na verdade você não quer tanto essa meta ou não faz sentido com a sua vida agora. Uma coisa super comum de acontecer é você definir uma meta, começar a se mover em direção a ela, e quando você chega aqui você percebe que poxa, na verdade isso não é algo que você realmente quer. E o quanto antes você mudar a direção melhor. Então não tenha vergonha de mudar os planos, não tenha vergonha de trocar as metas, não tenha vergonha de mudar um pouco a rota, porque afinal a vida é sua, e é você que vai sofrer com as consequências de alcançar ou de não alcançar aquele objetivo. Eu costumo dizer muito com meus alunos que é impossível a gente ter as mesmas metas o tempo todo, porque nós somos seres humanos, nós somos pessoas que estamos todo dia tendo acesso a milhares de estímulos, a estudos diferentes, a conteúdos diversos que estão nos moldando como pessoa. E é irreal nós acreditarmos que as nossas metas vão continuar sempre sendo as mesmas a sua meta ela pode sofrer ali um processo de lapidação porque você não é a mesma pessoa de ontem nem de semana passada e principalmente nem de três meses atrás não é a mesma pessoa que estipulou as metas em janeiro então a mudança essa adaptação é essencial e você precisa usá-la ao seu favor o ponto principal deste vídeo é você entender que não é sobre quantidade, é sobre qualidade. Não é sobre fazer várias coisas diversas para alcançar aquela meta. É sobre você fazer as coisas certas e ter paciência. E principalmente, não é sobre você ter várias metas. É sobre você ter poucas metas, mas aquelas metas certas, aquelas metas que vão te dar resultados. Lembrando que o site da Insider vai estar aqui na descrição para você garantir a sua Tech T-shirt e assim tornar a sua rotina cada vez mais prática. E usando o cupom marisantos 15 você garante um bom desconto, tá? Eu espero que tenha sido produtivo esse conteúdo a você. Agora você está com as ferramentas perfeitas para você definir metas que serão funcionais a você e principalmente Boas metas, e eu te vejo no nosso próximo vídeo. Um beijo e até lá!